Olá, estamos aqui para gravarmos uma série de vídeos. Para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo, estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos e tenho feito denúncias a respeito da cúpula dessa instituição, principalmente na pessoa do Bispo Macedo. E nós vamos gravar uma série de vídeos onde eu vou mostrar todas as empresas que estão ligadas a bispos e obreiros e também alguns familiares. E isso mostra claramente que existe um desvio de finalidade quando a pessoa ela entrega os seus dízimos, as suas ofertas na instituição Igreja Universal do Reino de Deus. Esse dinheiro ele é desviado para essas empresas. Então eu gostaria que esses vídeos, essa série de vídeos, chegasse ao Ministério Público Federal, porque esses vídeos vão mostrar todas as empresas, pelo menos a maioria dessas empresas. E no nome de quem? Basta apenas o Ministério Público chegar a essas empresas, saber da origem do dinheiro, da onde vem o dinheiro, e por que esses bispos, essas pessoas, elas ficaram ricas e tiveram essa origem de dinheiro, de recursos, para adquirir essas empresas. Então, eu vou começar lendo um e-mail de uma pessoa que nos mandou essas informações, e eu confirmo essas informações porque realmente conheço a maioria dos bispos e sei que realmente eles servem como laranjas para que o dinheiro da igreja, da instituição, seja desviado para essas empresas. Então, diz assim: Alfredo Paulo, percebi sinceridade na sua resposta e o seu recado ao Bispo Macedo e Cristiano Cardoso. Parece sincero também. Então, vamos ao que tenho para relatar. Eu tomei algumas providências para não me expor. Espero que você e sua família fiquem aí na Europa e em segurança para preservarem sua vida e continuarem revelando a verdade. A IURD é capaz de coisas pavorosas para cobrir seus desatinos. Você está transformando-se no porta-voz de muitos desesperançados, dos que foram enganados e ignorados pelos líderes da IURD. Acredito que só a verdade pode nos libertar. As informações que tenho são importantes, acessíveis e verdadeiras. Quando iniciei na IURD, é o título que ele dá aqui. Conheço a IURD há mais de 25 anos. Convivi com bons homens e mulheres que pregavam a palavra de Deus, com alguma sinceridade e boa intenção. Eu mesmo subi muito morro para evangelizar em favela. Tínhamos prazer em ver a igreja cheia e ajudar os viciados, enfermos e etc. Não tínhamos vergonha da nossa fé. Levávamos frotas de ônibus para concentrações no Maracanã. Fizemos campanhas para pastores, bispos e os irmãos do Bispo Macedo serem eleitos. Mas ainda num período
em que a Igreja da Abolição era a sede. Foram revelados alguns escândalos, como o do ex-bispo Oswaldo, que se prostituiu como obreira atrás do batistério, e do ex-bispo Paulo Gomes, extremamente, entre parentes, arrogante, que roubou grandes somas de dinheiro da igreja. Casos de obreiras assediadas dentro de igrejas, maus tratos de bispos e pastores contra suas esposas, funcionários e obreiros ameaçados e aterrorizados para fazerem desafios, campanhas e obedecerem sem questionar. Quem conheceu o bispo Van der Waal, entre parentes, a ignorância em pessoa, bispo Marcos Vinícius, o homem do cofre da TV Record, também entre parentes aqui, tratava as pessoas aos berros, filho de Laprovita Vieira, ex-deputado federal, foi ligado a muitos esquemas financeiros e empresariais da igreja. Hoje, já velho, doente e esquecido, bispo Von Helder, que chutou a santa e tratava obreiros como capachos, bispo Clodomir, debochado, que chama os pastores de malandro, bispo Romualdo, terror dos funcionários da TV Record do Rio de Janeiro, arrogante, que chamava as pessoas de coisinha em Minas Gerais e Rio de Janeiro. Provavelmente ele não pisa mais, porque as pessoas não gostam dele. Sabe que estou falando de homens arrogantes, malandros, como eles tratam uns aos outros, e violentos, que aterrorizavam seus subordinados, debaixo de uma santidade, no mínimo, questionável. Tudo isso já me faz pensar e questionar de onde vinha esse comportamento. Que tipos de exemplos esses bispos tinham para comportarem-se assim com obreiros e membros tão resignados a seus líderes? Início da minha decepção com a direção da igreja. Mesmo com tanta coisa ruim, eu acreditava numa boa intenção. Mas lembrando-se do escândalo, dos casos de adultério, do mensalão e máfia das ambulâncias envolvendo o Carlos Rodrigues, ex-bispo e deputado federal, condenado, preso e já em liberdade, que ainda age nos bastidores da igreja, que, a mando do bispo Clodomir, tirou o apóstolo Valdomiro Santiago de vários canais de televisão, cobrindo os contratos da Igreja Mundial, pagos com dinheiro de oferta. Mesmo a IURD tendo a TV Record e dezenas de afiliadas pelo Brasil. O Carlos Rodrigues é muito perigoso. Conhece muita gente influente e sem caráter. Negocia muita coisa em nome da IURD e age nas sombras. Cuidado com ele. O assassinato com 15 tiros do pastor Valdeci, deputado estadual no bairro de Benfica, porta da sede da TV Record do Rio de Janeiro. Caso amplamente divulgado pela imprensa e denunciado pela Cidinha Campos, jornalista e deputada estadual. O ex-bispo Marcelo Pires, um dos homens de confiança da igreja, envolvido no assédio de uma jovem menor de idade no Rio de Janeiro, abafado pela igreja, até porque ele ficou com uma emissora de rádio e parte de um canal de televisão
da igreja que estava em seu nome. E mais tarde ocorreu o escândalo do ex-bispo Gerson Cardoso, que mantinha caso extraconjugal com a esposa de pastores dentro da Catedral do Rio de Janeiro, e que deixaram na geladeira, como outros, ganhando bom salário, bom carro e morando bem no Nordeste do Brasil, em troca do silêncio dele, e às custas do sangue, oferta do povo da igreja. Só que ele resolveu seguir a vida dele e abriu uma igreja. Era muita coisa que fedia de um mesmo lugar, e onde há fumaça, há fogo. Contra fatos não há argumentos, como dizem os próprios pastores da IURD. Comecei a observar de forma criteriosa as informações que chegavam, e ficou fácil entender o esquema da igreja. Quando você repete a mesma coisa o tempo todo, elas passam a tornar-se verdade. É assim que os políticos e padres fazem. Alguém tem dúvida que a corrupção é um fato dentro do poder legislativo no Brasil? Mas dizem que não são culpados e que alguns deles são bons. As pessoas acreditam e votam neles novamente, como o senador Collor, que sofreu impeachment, acusado de vários crimes, o senador Renan Calheiros, réu de processos e investigado pelo STF, Lula, também réu em processos, que dizia não saber dos esquemas de José Dirceu, preso por envolvimentos com Mensalão, do garotinho, que se diz evangélico, envolvido em esquema de compra de voto e outros crimes, deputado Eduardo Cunha, preso pela Operação Lava Jato, e tantos outros. A história é testemunha do acúmulo de assassinatos, prostituição e pedofilia que a Igreja Católica cometeu através de seus padres e bispos. Já promoveram até guerra, com milhares de mortos, mas dizem que isso é passado, pedem desculpas e que hoje não acontece. Isso, então, está tudo certo. É chamado Papa até de Santo Papa. Bom, eu não sei quantos minutos tem já o vídeo, mas nós vamos fazer uma pausa e vamos para o segundo vídeo, tá bom? Já voltamos com o segundo vídeo.